Vou passar um áudio para vocês até em resposta aí de tudo que vem de informação para a gente. Tem né? muitos áudios, vídeos, matérias, que tá, o que está que acontecendo em outras cidades, o que está acontecendo aqui. A gente está acompanhando tudo isso e vai ficar um pouquinho longo, mas eu preciso contemporizar para vocês tudo o que tudo está que acontecendo. Então, assim, ó, é, ontem encerrou o prazo. Daquele primeiro decreto que nós fizemos no dia 21, vocês vão lembrar, né? Que é onde nós fechamos o comércio lá atrás. É, era o prazo de 15 dias que encerrou ontem. É, por que, que foi aumentado em 12 dias? É, porque, como nós abrimos a semana passada, na segunda-feira e na terça, em tese, nós, segundo a orientação dos médicos e também a solicitação do Ministério Público, nós teríamos quebrado o ciclo dos 14 dias. Tá? Então, se nós contarmos de quarta-feira, onde nós retomamos o nosso fechamento, seriam mais 12 dias com segurança para não haver, é, para quebrar esse ciclo do, do vírus, aí, do coronavírus. É, muita gente dá opinião, né? eu ouço muitos muitos médicos, pessoas, empresários, as pessoas falando, e todas as opiniões são bem-vindas, mas vejam, são opiniões, ninguém nesse momento tem muita certeza. Nós temos que nos basear na, nas, nas palavras, nos pareceres dos médicos e da equipe da saúde pública. Tá? Então, Ministério da Saúde, Secretaria de Estado da Saúde e Secretaria Municipal de Saúde. São essas pessoas que assinam, essas pessoas que têm a responsabilidade se a coisa não der certo, se alguma coisa é, sair do controle. Né? É elas que têm que dar, dar jeito de ter estrutura para atender nos hospitais, para atender nas unidades de saúde, elas que têm que ter equipamentos. É essas pessoas que estão organizando os fluxos dos pacientes, da onde chegam, para onde vai, quem que leva, se um médico, se uma enfermeira, se um atendente, se um auxiliar fica doente, quem que vai, ser, quem que vai substituir? Se estragar um aparelho, aonde que tem o reserva? Que tipo de medicamento vamos usar? Porque ainda não temos medicamento é, próprio para essa doença. Enfim, então estas pessoas é que as autoridades precisam ouvir. Que o prefeito precisa ouvir né, para tomar as suas decisões. As outras são importantes, mas são opiniões, elas não assinam, elas não têm responsabilidade. Então, eu queria dizer isso porque muita gente escreve, na entrevista, manda áudio. Né? É aquela história aí: quem é brasileiro gosta de futebol sabe. Todo mundo escala time, né? mas quem é o responsável é o técnico, não tem como ser diferente então quero aproveitar aqui eu acho que eu vou até fazer é, talvez se cortar esse áudio eu faço um outro na sequência vocês recebem dois fazer um agradecimento então a todo esse pessoal que tem trabalhado muito que está muito apreensivo também mas é o pessoal é, da linha de frente que realmente é servidor que é, estão que honrando aí o, o nome como se diz servidor público tá é, nós vamos ter uma reunião Amanhã, na, acredito que na parte da tarde, com várias entidades. Nós já fizemos essa reunião terça-feira passada, mas não teve a presença do Ministério Público. Nós convidamos, acabamos convidando em cima da hora, mas vamos fazer uma outra reunião amanhã e deverá estar presente o promotor público da área da saúde e também o, vamos convidar o Ministério Público do Trabalho, que também nos recomendou o fechamento. Nós precisamos. Conversar muito com essas pessoas porque são eles que é, têm feito as, as recomendações para a prefeitura para manter fechado. Eles alegam que só é possível, só é responsável fazer uma abertura, uma vez que haja é, condições técnicas, quer dizer, que os técnicos atestem que há uma, uma situação de tranquilidade e aí sim a gente pode. Abrir, abrir novamente. Mas é claro, é claro, gente, não, não tenho dúvida. Eu, ontem eu vi muita coisa que, é, sabe, fugiu um pouco da, da lógica. Não tenho dúvida que o prefeito, que toda a administração está ansiosa para que a gente possa voltar. É, voltar a trabalhar, voltar a abrir as lojas, abrir o comércio, as atividades. É, não, é só, não é só quem tem... Atividade comercial que está angustiado. Todos nós estamos, os profissionais liberais, as pessoas que atendem por dia, né? é, assistência social aumentou muito o atendimento nesses últimos dias de cesta básica. Vocês imaginam aí as pessoas que trabalham aí, pegam os nossos catador de papel, não tem mais papel para recolher. As diaristas, as pessoas que limpam uma casa, uma empresa e cobram por dia antes de chegar em casa. Passa no mercado, faz a sua comprinha, um chapa que descarrega caminhão, um entregador, está todo mundo numa situação difícil. Não é só o comerciante, né? o comerciante também, eu também tenho loja, minha família também tem, e sabe o quanto que é difícil. Lá na livraria está fechado. Né? Se não mudar, nós vamos ter que também, daqui a um pouco, ter que dispensar alguma pessoa, porque não vai ter condições de manter. Então, o prefeito tem noção de tudo isso, mas não é uma vontade. Pessoal, nesse momento, que pode, se prevalecer, se, é, que pode prevalecer a responsabilidade maior que é a saúde e a vida e a segurança que tem por vir né, das pessoas. Então, dito isso, nós vamos ter essa reunião amanhã, vamos conversar. Está escrito no próprio decreto. Eu sei que vocês não leem decretos, né, mas a grande maioria não lê. Mas está escrito que a qualquer momento nós podemos rever. Tá, então por que foi colocado os 12 dias já expliquei para fechar o ciclo novamente dos 14 mas deixamos bem claro é, nós terça-feira se tudo der certo nós vamos receber a primeira, a primeira remessa a primeira remessa de mil testes rápidos nós compramos é, aliás eu vi aí muita gente dizer, ah, por que, que não faz gente? Não no Brasil não tinha teste, tá? No Brasil não tinha teste. Agora que está começando a chegar os primeiros. Então muita gente que aí sugere, ah, por que, que não compra teste? Nós conseguimos comprar R$ 114 reais cada teste rápido, tá? Se alguém achar mais barato, me avise, mas tem que avisar onde tem, não onde tem o preço daí não tem a, a, o teste. E deve chegar terça-feira. Nós vamos começar prioritariamente pelas, pelo pessoal da saúde que tiver algum sintoma, porque esse teste rápido ele acusa geralmente após uma semana, entre uma semana, seis, sete dias, é que ele vai acusar porque ele não identifica o vírus, ele identifica o sistema imunológico que está reagindo ao vírus. Então é importante vocês entender isso. A diferença do teste que nós fizemos e mandamos para o LACEN, ele é feito a partir da saliva, a partir da, da, da mucosa da narina, ele acha o vírus, né, o reagente do vírus. Este outro teste rápido, ele sai na hora, porém ele é feito através do sistema imunológico da pessoa reagindo, por isso que demora um pouquinho mais. Então, estes argumentos todos nós vamos utilizar novamente com o promotor, conversar, explicar e vamos tentar novamente flexibilizar como fizemos segunda-feira passada. Vocês lembram que segunda-feira nós abrimos, terça-feira ficou aberto e quarta-feira nós tivemos que fechar novamente. Por quê? Porque houve um excesso de descuido da nossa população, nos mercados, nas lojas, no comércio como um todo, não se cuidaram, não foram disciplinados, principalmente os nossos idosos, os queridos idosos. É, também lembrar que nós fomos... que nós fomos... É, muito cuidadosos em relação a restaurantes, bares, e a gente percebeu que alguns não se cuidaram, tá? Então tudo isso é importante se nós voltarmos, se a gente conseguir formar uma ideia de voltar antes, que é o que eu imagino, que é o que eu quero da gente voltar antes desse, desse prazo que foi dado, a gente tem que olhar bem tudo isso para que a gente não tenha problema ali na frente. Estamos com conseguindo nos manter bem, bem assim, acima da média da maioria dos municípios do nosso porte, tá? Bem acima, porque você pega, por exemplo, ali Pato Branco, que tem uma população até um pouquinho menor, já tem mais casos do que nós. Então, as barreiras, nós saímos na frente com as barreiras, foram importantes, estão sendo importantes, toda a preparação e essa quarentena, talvez nós nunca vamos saber de certeza, mas talvez essa quarentena que a gente fez antecipadamente ela poupou muita, muita dor, muito sofrimento de muita gente tá então gente, mais uma vez obrigado aos que estão apoiando, entendendo, rezando, Eu recebo muita gente né, muita mensagem de gente dizendo que está orando pela gente isso é importantíssimo fé trabalho mas a gente sabe que tudo tudo está na mão de Deus né a gente precisa ter essa, essa fé que as coisas vão dar certo. Aos que não entendem, aos que criticam, aos que acham que está errado, eu não tenho muito o que dizer a não ser o seguinte: olha, vocês estão abertos a dar sugestões, mas as sugestões têm que vir acompanhadas de, de papel, né, de assinatura. Não pode ser uma sugestão vazia. Tá? O prefeito está trabalhando e toda a sua equipe, prefeito, vice-prefeito, secretários, diretores, todos nós estamos trabalhando incessantemente para achar uma solução quanto antes, sabendo que esta solução não é de Beltrão, não é do Paraná, não é do Brasil, esse problema é do mundo. Esse problema é do mundo. Se vocês pararem e olharem, a nação mais poderosa do mundo, os Estados Unidos da América estão parados. Estão par praticamente estagnados. Nova York hoje tem caminhões, né, vocês assistem aí pelas mídias, caminhões encostados para aguardando corpos que, que eles preveem essa, esse absurdo que vai chegar lá. Não vamos nem falar da Itália. Né? Agora, a nossa realidade é diferente. Claro que é. População mais jovem, está mais quente, não estamos no inverno, há um espaçamento maior entre as pessoas. Tudo isso a gente sabe. Agora a gente não pode é, descuidar. Não pode descuidar. 30 dias parece bastante tempo. E é bastante tempo para quem tem que fechar, para quem deixa de trabalhar. Agora, a vida é muito maior do que 30 dias. Não tem pessoas que tiram férias 30 dias? Pois é, a gente sabe que é umas férias forçadas, né? que todo mundo está já incomodado de ficar em casa, mas nós vamos logo, logo passar. E como eu disse para vocês, estamos trabalhando para reduzir esse prazo. Quem sabe aí, segunda, terça-feira, a gente tenha já uma boa notícia. Eu, particularmente, estou trabalhando para isso. Certo, gente? Muito obrigado. Desculpa eu vi o áudio longo, mas eu precisava explicar para muita gente. Tem muitas questões legais que vocês não têm conhecimento, vocês não sabem, então é, acreditem, acreditem, confiem. O prefeito, a sua equipe, todo mundo está trabalhando para a gente resolver o quanto antes isso. Um grande abraço a vocês, um bom domingo e vamos torcer que essa semana a gente tenha novidades boas aí.